Olá, meus amores, tudo bem? Hoje eu vim mostrar meu cabelo com o meu último tratamento que eu fiz dessa semana, que foi o cronograma de nutrição. E eu vou deixar uma foto com todos os produtos que eu usei. Pra deixar esse cabelo arrasando. Que eu comecei fazendo uma umectação com óleo de coco. O óleo de coco da Copra, que é, pra mim é o melhor de todos. Em seguida eu usei pra lavar o kit de shampoo, máscara e condicionador da Inoar, o Blends, que é blend de óleos. E matizei ele pra dar essa igualada, né? Aquela parte amareladinha que tava da parte da descoloração. Eu matizei ele com violeta genciana. Pra mim, a violeta genciana é um dos melhores matizadores que tem. Ele deixa a cor do meu cabelo mais bonita do que muitos matizadores que eu uso. E eu uso de uma forma bem simples, que não resseca meu cabelo, não estraga e não danifica. A matização que eu faço com a violeta, eu encho um pote de sorvete de água e coloco uma gota de violeta genciana. Tem que ficar um roxinho, gente, bem clarinho, bem clarinho. Porque assim, não se engane, a violeta ela é muito potente. Então mesmo que a cor tá bem clarinha, ela vai dar uma excelente matizada e vai desamarelar o seu cabelo de forma assim incrível. E que momento que eu coloco no meu cabelo? A hora que o meu cabelo tá com a máscara, quando eu vou enxaguar, antes de eu enxaguar, eu pego o meu cabelo e enfio dentro do pote, porque a parte que tá descolorida do meu cabelo é essa aqui. Então assim, essa aqui é a parte virgem. Então eu coloco apenas esta parte, depois venho e coloco esta. No final você vai perceber que o cabelo vai absorver o roxinho e a água do pote vai ficar quase toda branca. Aí eu jogo pelo cabelo todo. E não chumba, hein? Pode olhar. E dá uma excelente igualada no cabelo, ó. E fazendo dessa forma, você não vai deixar o seu cabelo ficar ressecado. Porque a violeta, tem gente que usa violeta no shampoo. Eu já usei e percebi que resseca muito o cabelo. Então assim, eu prefiro usar dessa forma, que você já joga, já matiza e já finaliza, sem ter que ficar passando e deixando algum tempo, né? Porque assim, o efeito da violeta é imediato. E você vai chuchando ele, colocando ele dentro do pote, conforme você vai olhando que vai mudando a cor. Porque se você deixar muito forte, seu cabelo vai acabar ficando roxeado. Mas também não se preocupe, se tiver ficado roxo, basta na próxima lavagem você passar shampoo nele a seco, que violeta não segura no cabelo, ela solta. A não ser que você tenha tingido o seu cabelo, né? Aí vai ser mais difícil. Mas se for só pra tonalizar, dá super certo e sai tudo, não estraga o cabelo e não resseca, ó. E eu, pra variar, estou apaixonada de novo, porque é um platinado, não tem jeito. Gente, eu gosto do Pérola, mas o meu platinado é o meu xodó. Eu vou deixar uma foto pra vocês verem o tom que tem que ficar a água, pra vocês poderem estar jogando no cabelo. No caso de você ter o cabelo todo descolorido, é só você jogar no cabelo todo, tá bom? E vai dar super certo. E pra finalizar, eu passei a prancha na raiz, depois de seco. Na verdade, mais por causa da minha franja, né? Aí acabou que eu passei em tudo, toda a minha raiz, e fiz babyliss nas pontas. Pra dar um volumão. Fica top. É isso, pessoal. Mais essa diquinha pra vocês, minhas loiras que querem ficar platinada. E um beijo, meus amores. Tchau!